queridos, tudo bem? Eu sou a professora Cristina Braga, de língua portuguesa, e aqui no canal nós estamos construindo a série Leituras e Releituras, com um monte de dicas de livros encantadores, maravilhosos, surpreendentes, fantásticos. Você já conferiu alguma dica? Gostou de algum livro? Ah, se isso aconteceu, você me conta aqui nos comentários. Você também pode me dar uma dica de algum livro que você leu e de que você tenha gostado muito. Eu vou adorar. Vamos ao livro de hoje? A dica de hoje é mágica. É verdade. O livro de hoje é A Palavra Mágica, de Moacir Scliere. Tem um monte de dica de Moacir Scliere aqui no canal, né, gente? A editora é a editora Avalia Educacional. A Palavra Mágica. Já deu uma curiosidade. Vamos ver o que, que aparece aqui na quarta capa? A Palavra Mágica. O que você imagina quando alguém lhe fala sobre uma palavra mágica? Certamente naquela que seria capaz de realizar os desejos com o estalar dos dedos, passar nas provas, tornar-se ator famoso ou cantora de prestígio. Que será que você ia pedir, hein, com uma palavra mágica? No entanto, a palavra não é mágica nesse sentido, e sim quando nós mesmos, por meio das mais simples palavras, fomos capazes de mudar nossa vida. Em A Palavra Mágica, de Moacir Scliere, a história singela do reencontro afetivo entre um neto e seu avô é entremeada pela busca de uma senha perdida, uma palavra mágica. As palavras são senhas para nossa entrada no mundo das significações, para mergulharmos dentro de nós mesmos e para nos relacionarmos com os outros, dando ocasião à magia do encontro. Mas, se não tentamos decifrar os enigmas da própria vida, poderemos permanecer à margem dela. Por isso, cada pessoa tem de descobrir sua palavra mágica. Ai, gente, e ó, tem um suspense no livro que você quer descobrir qual é a palavra mágica até o final? Eu não consegui descobrir antes do final. Se você conseguir, depois você me conta. Vamos lá, vamos ao comecinho da história. Comecinho da história tá aqui, ó. No capítulo 2, começa a história. Era uma vez um menino que não conhecia palavras mágicas. Não conhecia palavras mágicas porque não tinha ouvido histórias sobre palavras mágicas. E não tinha ouvido histórias sobre palavras mágicas porque seus pais nunca haviam tido tempo de lhe contar histórias. A vida daquelas pessoas era muito difícil. Pedro tinha 14 anos e era o terceiro de quatro irmãos vivos. Outros dois tinham falecido ainda crianças. A família era pobre. O pai, João Francisco, era lavrador. Tinha uma pequena propriedade. Plantava um pouco de feijão, um pouco de milho, criava uns porquinhos, umas cabras. A mãe, Maria Aparecida, tomava conta da casa. Limpava, lavava roupa, fazia comida, costurava. Não chegavam a passar fome, ao contrário, tinham até algum conforto, um pequeno televisor, uma velha geladeira. Mas tinham de lutar. Dois irmãos já estavam trabalhando na capital. Ou seja, era uma vida dura e uma vida infeliz. Pedro não sabia bem o que era ser feliz ou infeliz e também não pensava nisso. Mas se lhe explicassem, ele provavelmente se acharia feliz. Gostava de seus pais e irmãos. Gostava do lugar onde morava.
Gostava da pequena escola que frequentava. É verdade que ficava a 3 quilômetros de sua casa, na pequena cidade de São Roque, e que ele tinha de andar até lá todo dia, com chuva ou com sol. Mas Maria Rita, a professora, era muito boa para ele, e os colegas eram seus amigos. Além disso, gostava de ler e gostava de estudar. Ir à escola era, para ele, um prazer. Tirando a pobreza, então, estava tudo bem com Pedro? Não, não estava tudo bem. Havia uma sombra em sua vida. Essa sombra era representada pelo avô Lucídio. Pelo avô? Gente, mas o que será que aconteceu com o avô Lucídio? Avô Lucídio não morava com a família. Avô Lucídio não convivia com eles, não conversava com eles. E Pedro não entendia muito bem o que estava acontecendo. Por que que o avô estava separado deles? Só que essa história vai ter uma reviravolta. Pedro e o avô Lucídio vão virar grandes amigos. E será que vai haver uma reconciliação com a família? E a palavra mágica? Quem é que está procurando essa palavra mágica? Vão conseguir desvendar esse mistério? Ai, gente, é uma narrativa fantástica. Só lendo para você descobrir. Não posso contar mais nada, senão vai virar spoiler. Então, fica aqui a dica de hoje. A palavra mágica. Tenho certeza de que você vai adorar. Um beijo! E até a próxima!